Caros ouvintes da nossa Rádio RC Channel, para quem não sabe, hoje estamos em direto e ao vivo, ou seja, live RC, e com parceria da nossa TVI no especial Caso dos Segredos. Na nossa primeira parte, vamos ficar já com uma música pedida pelos fãs da aplicação da TVI Casa dos Segredos, com o cantor e violeiro do artista da nossa rádio, Zé Amaro. Senhoras e senhores, com vocês, Zé Amaro.
Olá, mais uma vez, boa noite, caros ouvintes da nossa Rádio RC Channel. Hoje em direto, também com parceria da TV. Vamos ficar agora com mais uma música. Desta vez damos lugar a You're the Problem, um instrumental que já foi premiado várias vezes com o Nobel da Música. Amigos e amigas, You're the Problem, o instrumental mais premiado na música mundial. Então, mais uma vez, muito boa noite, meus senhores. Vamos dar agora espaço a mais uma música. Desta vez é o Teddy Bear, uma música muito conhecida dos Zamza. Então, Teddy Bear, agora com vocês. Senhoras e senhores, Teddy Bear. Just smell the flowers. At first, you walked in every shower.